chao. Amigo, tô bem, mano. Outro menino. Muita gente, né? Muitas pessoas. É festa? É. Grande família. Qual deles? Esse daqui. Aquele negão. Iverson. Iverson. O que ele fala? Ele tá mandando sair da frente. Tá tirando retrato. Muito bonito, né? É, muito bonito. Gosto. Ai, ai. Quantas pessoas dormem aqui? Quantas pessoas dormem aqui no mar? Eu vi dia que não é tudinho, não. Não tudinho aqui. Mais ou menos. Metade. Duas, três. Essa aqui. Seis. Oito pessoas aqui tem na família. Oito pessoas. Aqui também é. Mas tem lugar para dormir para todas durante a noite? Sim. Porque o Marco durante a noite sempre fica na rua. Na rua? Né? Opa, chegou mais uma. Essa aí é na cama. Tu jogou cigarro de lá. Essa aí é na cama. Seu filho é quinta, né? Ah, é menino. Sem bagunça. Loiro, é natura? Natura? Natural? Natural. É natural. Muito bonito, né? Pode ser gelado. O alho. Quantos anos você já vive aqui? Quantos anos você tem aqui? 18. 18 anos? É. Ei, bichinho. Oba! Pede farinha. Tá vindo pra mim. Troca de roupa. Olha. Minha arma aí. Quatro. 38, 40. Tia. Lá no posto de Tia Sam. Vai buscar o gravador aí. Dia ele, dia ele. Vou pegar. É, vai ajudar, galera. Televisão. Mas é uma pena, né? Televisão para telenovela. Mas o televisão nem que sutoia. Muito caro. Né? Não, cara. 20,000, 20. Não é tal, cara. Né?
market. Yellow eyes are in, but take this one to an end. Government ran out of time to spend, but before I break on out once more, I want to pump the crowd. I don't know.